Tudo que ficar parado, toma no cu, mano. Olha lá, mano. Cara, mano. Desgraça, jogo lixo! Os caras jogando, mano. Mano, de ruim, viado. Se fuder, mano. Que ódio, mano. Mata aí, cara. Vai, pelão da mamãe. Não é safada, rapaz. Tem calma, cozinha. Não é bom jogar de dúvida, eu sou filha da puta. Dá uma gostosa. Aí, boa, amassou. Amassou, você é louco. Você gosta de salsicha. Serve pra porra nenhuma.